Salmos 19. Glória a Deus. Aí meu coração, uma palavra, eu gostaria de dividir com a amada igreja. Salmos 19. Diz assim, ó: a excelência da criação e as suas leis, assim como a palavra de Deus. Os céus manifestam a glória de Deus e o firmamento anuncia a obra das suas mãos. Um dia faz declaração a outro dia, e uma noite mostra sabedoria a outra noite. Sem linguagem, sem fala, ouvem-se as suas vozes em toda a extensão da terra, e as suas palavras até o fim do mundo. Nele pôs uma tenda para o sol, que é qual noivo que sai do seu tálamo e se alegra como herói a correr a seu caminho. A sua saída é desde uma extremidade dos céus, e o seu curso até outra extremidade deles, e nada se furta ao seu calor. A lei do Senhor é perfeita e refrigera a alma. O testemunho do Senhor é fiel e dá sabedoria aos simples. Os preceitos do Senhor são retos e alegram o coração. O mandamento do Senhor é puro e alumia os olhos. O temor do Senhor é limpo e permanece eternamente. Os juízos do Senhor são verdadeiros e justos juntamente. Mais desejáveis são do que o ouro, sim, do que muito ouro fino. E mais doces do que o mel é o licor dos favos. Somente até aqui, amém. Soberano Deus, está entre nós a tua palavra e ela permanece no reino da tua glória. Através do teu Espírito nós vamos entender esta palavra. Fale conosco através dela. Nós estamos aqui prontos para te ouvir. O que queres de nós? Nos ensine, nos admoeste, nos abençoe, de acordo com o teu santo querer. Te pedimos estas bênçãos em nome de Jesus, o justo. Amém. Esse texto aqui, igreja, vai falar do que é a palavra de Deus. Vai falar do Senhor. Vai falar de coisas inefáveis. Sabemos que a palavra de Deus nos alimenta. Mas eu tenho percebido, não sei se você pensa da mesma maneira que eu. Esses dias no culto Deus deu de explicar o que era a Bíblia, o que ela significava, qual é a função, como que ela é, como que foi eleita, como que foi montada a história. A Bíblia, eu disse que é uma prateleira, onde você coloca todos os livros e a sequência deles. É uma prateleira de coisas maravilhosas, a palavra de Deus. Aqui vai falar o que é essa palavra de Deus. Quantas vezes eu e você estamos aqui para buscar? Nós saímos daqui cheios. Nós ouvimos uma palavra que nos conforta, que nos alegra, que enche o nosso coração de alegria, de contentamento. A nossa alma é visitada pelo Espírito de Deus. Pessoas falam em línguas estranhas. Pessoas são batizadas pelo fogo do Espírito Santo. Nós recebemos até curas através da palavra. Nós ouvimos que a porta será aberta. Nós ouvimos que o caminho de pessoas endireitarão. Nós ouvimos que Deus vai curar pessoas dos vícios. Nós ouvimos que Deus preparará caminhos novos. Que Deus restaurará famílias. Mas o que é de fato a palavra de Deus? Quantas vezes nós ouvimos isso? Muito pouco. Também ouvimos que a palavra de Deus é lâmpada para os nossos pés e luz para o nosso caminho. A palavra de Deus é Jesus. A obra de Deus é Jesus na cruz. Quando esse Deus poderoso, Filho, habitou nesta terra, veio para curar. Veio para transformar,
veio para restaurar, veio para dar a vida, e vida com abundância. Também veio para se entregar aos homens, para ser crucificado por amor a nós. Tirou de nós toda a culpa e levou com ele toda a dor, toda a angústia, toda a tristeza. Levou com ele toda a lamentação, todo o peso, todo o fardo. E se tornou a palavra de Deus para esse tempo. Quando Jesus veio e trouxe para nós a direção do reino, olha, é para cá que vocês têm que ir, disse a nós, eu sou a videira verdadeira e o meu Pai é o lavrador. Esta é a palavra de Deus que entre nós está agora. É o que edifica a minha vida, é o que edifica a tua vida, é que constrói caminhos sobre a tua vida, é o que transforma tudo sobre nós, igreja. É o que alimenta o nosso coração, é o que alimenta a nossa alma, é o que nos dá esperança que de saber que depois desta vida teremos um local onde nós vamos viver eternamente. Lá não terá mais pranto, lá não terá mais ranger de dente, lá não terá mais sofrimento, lá não terá mais desentendimento com o pai, não terá mais desentendimento com a mãe, não terá mais desemprego, não terá mais luta, não terá mais fofoca, não terá mais mentira, não tirar mais nada disso, porque lá só será glória, lá será contentamento de alma, lá teremos uma paz em que nós viveremos com Cristo por toda a eternidade. E o que nos faz isso? A palavra de Deus, é ela que alimenta o nosso espírito. Vemos aqui, os céus manifestam a glória de Deus, e o firmamento anuncia as obras das suas mãos. Esse firmamento é o que os nossos olhos conseguem enxergar, que vai além daquilo que nós vemos. Isso anuncia para nós a obra da sua mão. O que as mãos de Deus fez, transformou, criou. Quando nós olhamos para nós, foi Deus que nos fez. E sabemos que dentro de nós tem um Espírito que é santo e que provém de Deus. Portanto, se você chegou nesse culto aqui totalmente triste com alguma coisa, com o teu coração entristecido, ou às vezes enfurecido com algo, saiba que isso não provém de Deus. Que essa tristeza que a tua alma está tomando agora, um sentido que você ficou triste, abatido, abatido, cansado, cansada, isso não provém de Deus. As coisas de Deus são santas, as coisas de Deus são perfeitas, e isso que gera em nós, vem de nós, vem da nossa carne, vem através dos pecados que cometemos. Vem através das coisas que nós praticamos, que às vezes vem com um olho bonito, como um prato bonito, mas vem a tentar para que nós saiamos da presença de Deus, para que nós saiamos da predestinação, para que nós não estejamos preparados para receber a glória. Se você chegou aqui com esse espírito, em nome de Jesus, que você possa tirar da tua vida, que você possa se libertar disso. É um espírito estranho que está habitando no teu ser, para tirar a tua comunhão com o Pai. Isso não provém de Deus, mas vem para atormentar-nos, vem para entristecer, para que a nossa vitória com Cristo não aconteça, para que a nossa batalha espiritual venha a ser perdida e você se sinta derrotada, derrotado. Isso não vem de Deus, o medo não provém de Deus. A angústia não provém de Deus, mas é a carne nossa que produz, é o nosso pensamento que produz, é a nossa mente que produz, é o coração que produz, e tudo aquilo que nós maquinamos e pensamos é quem de fato nós somos. O que você prefere? Ser uma mulher de Deus? Ser um homem de Deus? Ou ser um covarde e aceitar tudo que a tua mente produz, que o Espírito te oferece, que as coisas ao contrário vêm para te derrubar? Se você chegou aqui
dessa maneira, que você possa sentir o Espírito Santo preparando a tua vida, limpando o teu coração, tratando da tua alma, para que nós possamos sentir: eu sou de Deus, eu sou de Deus, e eu preciso estar de pé, recebendo de fato o que Deus preparou para mim, que anuncia a obra da tua mão, é a redenção da cruz. Esses espíritos, igreja, que toma nós, faz nós sair da presença de Deus. Um dia faz declaração ao outro dia, e uma noite mostra a sabedoria à outra noite. Aqui vai dizer, igreja, que é o que nós entendemos quando Deus abraça o nosso coração, quando a palavra de Deus entra no nosso coração. Essa entrega total faz nós adquirirmos conhecimentos e sabedorias que vai nos levando, que faz nós termos experiências. Aquilo que me entristecia no passado, aquilo que fazia eu manifestar o velho homem, a velha mulher, agora já não faz mais, porque eu tenho sabedoria. Eu tenho mais, o que mais eu tenho visto são cristãos, pessoas, homens e mulheres de Deus, falando contra Deus, contra a palavra. Porque não conseguem absorver, não conseguem guardar no coração a promessa de uma vida serena. Ah, mas eu só tenho prova. Você não é crente? Nós não somos cristão? Eu também desanimo. Sim, tem que assumir. Somos covardes às vezes. Mas quando a palavra vem nos confrontar, a palavra vem nos constranger, você não tem Deus? Você não tem a palavra? Que crente você é? Hoje a palavra veio perguntar para mim e para você: que crente nós estamos sendo? Ô, glória, que cristão nós somos sendo? Será que eu estou de fato na presença do Mestre? Será que eu estou compreendendo o que é a palavra? Será que de fato eu aceitei Jesus? Será que de fato eu consigo lembrar, em frente às minhas provações, à minha angústia, que esse Jesus morreu para me dar o direito de estar aqui, para me dar o direito de saber quem ele é? Ele teve lá, ele perdeu a vida material para que eu estivesse aqui, para me oferecer uma salvação que não provém do homem, não provém da mulher. O homem não pode fazer nada, porque todos nós somos pecadores, somos errantes, somos como os trapos de imundice na presença desse Jesus. Mas ele veio para que eu tenha vida, e vida com abundância. Nós estamos como mortos, oh aleluia, perante a esse Deus poderoso, porque a casa, a carne está morta, mas a vida eterna está viva, a minha alma está viva, e eu preciso confessar com a minha boca: Jesus Cristo é o Senhor do meu dia, Jesus Cristo é o Senhor desta noite, Jesus Cristo é o centro da minha vida, Jesus Cristo é toda sabedoria, Jesus Cristo está com as mãos da minha. Eu sei que está doendo, mas eu estou olhando a cruz, eu estou olhando a salvação, eu estou olhando a vida eterna, eu estou olhando meus dias felizes da glória. Ele veio aqui para que eu tivesse esse momento, para que eu tivesse essa alegria de abrir a minha boca e confessar: viva, viva, viva Jesus Cristo, porque ele está vivo e permanece na glória de Deus Pai Todo-Poderoso. Toda vez que o meu joelho se dobrar e pedir em lágrimas: Senhor, me ouve, ele está dizendo: Pai, tem um filho lá embaixo chorando, tem um filho lá embaixo buscando, e Deus não me abandona. Ele ouve e continuará ouvindo a minha oração, do meu lamento. Eu lembro da cruz, novamente joelho no chão, não perco tempo murmurando, não perco tempo falando da palavra, não perco tempo cobrando Deus, mas estou em reverência, em ato de humilhação, porque vive, vive, vive e reinará para todo sempre, enquanto meu coração se abrir para ofertar louvores e glória
a esse Deus que criou o firmamento das obras das tuas mãos, tanto a obra da cruz, quanto os meus olhos enxergam neste mundo, vamos estar aí eu e você gritando: viva, viva, viva Jesus Cristo, toda honra e glória seja para Ele. Eu sofro, padeço, mas digo: Deus está vivo, mais vivo do que nunca no meu, no seu e nos nossos corações. Esta alegria e prazer de viver, essa alegria, a sua saída é desde uma extremidade do céu, e o seu curso até outra extremidade deles, e nada se furta ao seu calor. Esta é a palavra de Deus simboliza isso. Eu posso tentar me esconder em qualquer lugar deste mundo, Deus está lá com a tua presença. Oh, glória! Você pode achar que saindo da presença dele, se escondendo em qualquer outro lugar, Deus não vai te alcançar. Até você pensar em sair, ele já sabe o desejo do meu coração. É ele que sonda o meu, o nosso coração, sabe do nosso pensamento. E a palavra dele vai de uma extremidade à outra, até os confins da terra. Enquanto nós oramos aqui, antes mesmo de bater o nosso joelho no chão, Deus já sabe da minha necessidade. Antes mesmo de você pensar, Deus já sabe o que você vai pedir. E hoje a palavra de conforto é: todos os teus pensamentos são calculados, todos os planos de Deus para minha vida, seja agora e futura, está na mão de um homem que é poderoso. Só ele muda a minha vida, só ele muda a tua vida. Só Ele pode reconstruir uma ponte sobre esse abismo que você passa, nessas lutas que eu e você enfrentamos, para que nós não viemos perder a graça, que nós não viemos falar contra Deus, que nós não viemos a desanimar pelo caminho e torcer a palavra, rasgar os planos de Deus na nossa vida. Deus é poderoso em criar caminhos para que nós não venhamos sair da presença dEle. O propósito está de pé e Deus confirma pela palavra. Não cai um fio da minha cabeça e nem da sua, se não tiver a permissão de Deus. E Deus é poderoso e cumprirá a tua palavra na minha vida e na sua. Esta é a palavra para esta noite. Deus seja louvado. Amém.